E aí, galerinha do YouTube, Trunks, tio Marcos na área. Galerinha, hoje o nosso laboratório de slime está maravilhoso. Vou mostrar a vocês como fazer um slime de chiclete caseiro com cheirinho de chiclete. Mas antes, galerinha, eu quero pedir a vocês de coração que se inscrevam no canal Sofia de Abreu Kids, deixem o seu like e compartilhe com seus outros amiguinhos para que eles também possam aprender a fazer este slime de chiclete caseiro com cheirinho de chiclete. Então, galerinha, vamos começar o nosso slime de chiclete caseiro. Em primeiro lugar, colocamos cola. Depois colocamos a espuma. Dez gotas de corante rosa. Vamos mexer antes de entrar com a espuma. Agora vamos colocar a nossa espuma e mexer bem devagar para que a espuma não se desfaça. Depois de colocar a nossa espuma, vamos mexendo bem devagar para que a espuma não se desfaça. E aí é que está o grande lance da espuma. Fazer slime e brincar com slime. Minha filha Sofia ama brincar com slime. E esse aqui eu vou fazer uma surpresa para ela, ela vai amar. Que é um slime de chiclete com cheirinho de chiclete. Agora
vamos acrescentar um pouco de essência de tutti-frutti para deixar o nosso slime com um cheirinho de tutti-frutti. Muito bom. Cheirinho sobe na hora, muito gostoso. Agora vamos entrar com o nosso ativador para poder começar a fazer esse slime ganhar vida. Pouquinho a pouco nós vamos colocando o nosso ativador e vamos mexendo. O segredo é mexer até que o slime esteja pronto. Olha como ele começa a desprender, galerinha. Aqui é que você já vê que ele está dando um ponto. Agora, galerinha, com cuidado, porque é nessa hora que faz muita sujeira também. Se o slime sair daqui de dentro e cair na mesa agora, nesse momento, ele ainda está muito grudento. Olha isso. Agora, galerinha, vamos fazer o próximo passo que vai deixar o nosso slime maravilhoso e bem elástico. Vamos ao passo. Nós vamos acrescentar este pacotinho de EVA e fazer o nosso slime ficar maravilhoso. Galerinha, isso aqui deixa o nosso slime maravilhoso. Só você jogar ele no slime e já nós vamos ver o resultado disso. E agora não tem jeito, agora é hora de enfiar a mão no slime e deixar rolar. Curtir porque vai agarrar, mas daqui a pouquinho vai começar a soltar. E não tem jeito. É a hora de meter a mão na massa e trabalhar o nosso slime. Agora chegou a hora da gente afastar esse pote aqui e vamos deixar rolar. Você vai batendo assim, ó, e vai tirando todo o excesso que fica na mão. E então, galerinha do YouTube, se vocês gostaram deste vídeo,
se inscrevam no canal Sofia de Abreu Kids, deixem o seu like e compartilhem com seus outros amiguinhos para que eles também possam aprender a fazer este slime de chiclete caseiro com cheirinho de chiclete. Até o próximo vídeo!